Mais uma chinesice, de certeza, daquele gajo. Ainda por cima, veio do drone. Da China, faço ideia, balúrdio. Faço ideia. Oh, que me aguarde. Olá pessoal das bicicletas, eu sou o Ranubis e hoje eu vou-vos trazer mais um produto vindo da China. Hoje recebi um produto, quer dizer, que recebeu foi a Telma, aquilo veio por um... Por um drone. Ela disse que aquilo veio por um drone. Pá, que estranho. Pá, mas vamos ver a encomenda. Então, está aqui o papetinho. Eu tenho um fiozinho, não sei porquê. Está aqui o papetinho. Vamos rasgar aqui e vamos ver o que é que está cá dentro. O que é que será que está cá dentro? Vamos ver. Está ali. Uma coisinha pequenina. Veio aqui embrulhado com bolinhas, é que estalam. Pá, a caixa veio um bocadinho maltratada. Aquilo lá no ar deve ter andado assim bem aos trambolhões. Deve ter andado a chocar com as cegonhas e com a passarada. Pá, vamos lá ver o que é que é. O que é que diz aqui? Olha, silicone grips. Uns punhos de silicone. Mas eu mandei vir uns punhos de silicone já há algum tempo. Estas cenas vindas da China demoram sempre para aí um mesito a virem. Olha, mas chegam. Desta vez foi os punhos de silicone. Isto é daquelas coisas que são, pá, carotas. São carotas. Punhos de silicone são caras, já sabem. Mas estes do chinês, pá, bem baratos. Bem, eu vou deixar o link na descrição. Vou deixar aqui o link na descrição para vocês verem o preço disto. Até vão ficar de boca aberta. Bem, olha, dentro de uma caixinha, a caixinha eu escolhi muito mal tapada. Mas como são punhos de silicone, pá, eu escolhi vermelhos, são os punhos simples. Como estão a ver aqui, traz duas tampinhas de proteção para tapar os buracos do guiador e traz os punhos de silicone. Pá, são bem macios, tem aquele toque de silicone, pá, muito parecidos, para não dizer se calhar iguais aos punhos normais que se vendem por aí. Vou tirar aqui as medidas deles para vocês terem mais ou menos uma ideia. Embora eu tenha as medidas lá no site deles, mas eu vou-vos dar aqui mais ou menos as medidas. O comprimento do punho é de 128 mm de comprimento. A espessura dele é de 5 mm. Já agora vamos ver o peso. Bem pessoal, então o peso deles aqui com as tampinhas é de 30 gramas. Uns punhos de silicone a pesar em 30 gramas, acho que é muito bom, pá. Bem pessoal, já que estamos aqui a montar os punhos, eu vou-vos dizer como é que eu vou montar os punhos. Eu vou ter que os cortar por causa dos rotativos. Portanto, vou primeiro marcar. Deixo sempre aqui uma pequena margenzinha aqui exterior, que é para dar sempre uma folgazinha, porque mais vale ficar mais do que menos. Marco, ficou aqui marcado. E agora, depois de marcado, com uma fita cola, metes assim toda a volta, metes assim em volta e isto vai nos dar mais ou menos um corte certo, assim, redondinho. Pá, arranjam um x-ato, por acaso tenho este x-ato, está uma porcaria de corte, está a cortar muito mal, mas vamos arriscar. Pá, metem assim e vou cortando. Vai precisar também de precisar de lâminas novas, só que eu não tenho aqui nada. Pronto, o corte não ficou muito famoso, mas olha, por culpa do X-Ato, e se calhar por culpa minha também, que a gente não vai ser muito. E pronto, ficou o punho cortado, estão a ver? Agora é só encaixá-lo aqui. O que é que eu uso? Álcool. Tenho aqui álcool. O álcool é fixe porque serve de lubrificante para isto escorregar melhor lá para dentro. E seca rápido, ou seja, amanhã já está seco. Ou daqui a bocadinho mesmo, já está seco. E o punho fica aqui agarradinho. Vamos lá, agora temos aqui assim, e assim vai ser fácil. Como é que depois também escorrega aqui? Acho que vai ter que tirar um bocadinho mais alto. Complicado. Seca sem mãos. Estão a ver aquilo que sobrou? Porra, se... Deixei uma margenzinha. Não sei se estão a reparar, aqui os rotativos ficam um bocadinho mais altas. Está aqui a tampinha, tapa-se. E ficou assim, estão a ver? Estão a ver, olha, fica aqui tapadinho, aqui o buraco do guiador tapadinho. Fica mais ou menos assim, estão a ver aqui a tal alturazinha aqui, nota-se aqui, assim. Nota-se cá aqui esta alturazinha. O efeito é este. Fica a bicicleta mais colorida. Bem pessoal, espero que tenham gostado aqui dos punhos. São uns punhos muito baratos. Estão a ver aqui na caixa, tem várias cores de punhos. Dá para um gajo personalizar a bicicleta muito bem. É um produto chinês. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabem, gosto.
não gostaram, pá, paciência, vou tentar melhorar. Subscrevam no canal quem ainda não subscreveu. E pronto, é tudo por hoje. Obrigado por terem assistido ao vídeo. E adeus e boas pedaladas!